choices yourself. Back to you. He's so sassy. No. So sassy. No.
Mãe, eu posso sair, por favor? Claro, pode sim, filho. Passaram pra dentro de casa, tem que ficar tra... O quê? Pode? Eu deixei, você quer um dinheirinho? Quem é você e o que você fez com a minha mãe? Different from your gas pay grimace. And different from your son who said from Wednesday came and did Wednesday came grimace. Ele mas ah. Jaden, what do you think? Thank you.